Então você pode, para fazer uma automassagem de alívio, faça o movimento em 3 etapas, combinado? Você vai primeiro levar as suas mãos na região temporal, que é essa região aqui, lateral da sua cabeça. Com a ponta dos dedos, faça movimentos circulares e sinta já o alívio chegando, seu rosto soltando. E aí daqui você vai descer, sentindo a conexão com o masseter. E por último eu vou te ensinar uma respiração para liberar aqueles sapos que ficam na garganta. Você vai inspirar subindo os braços e vai soltar tudo.